De acordo com notícias ao minuto, a Corporação Financeira Internacional vai fazer estudos para quatro centrais com armazenamento de baterias e com produção total de energia revestida de 50 MW no país. Marcelino Gildo, presidente da Eletricidade de Moçambique, referiu que a empresa procura soluções sustentáveis para acelerar o processo universal à energia até 2030, com 200 megawatts em energias renováveis. A corporação é parceira de outros projetos em Moçambique, entre eles a maior central elétrica a construir em Moçambique após a independência, em Temane, alimentada a gás natural. A corporação empresta sendo cerca de 500 milhões de dólares no investimento, de salientar que a percentagem moçambicana com acesso à rede elétrica subiu de 35% para 39% em 2021, segundo o relatório das contas apresentadas pela Eletricidade de Moçambique.